Olá, eu sou a professora Cissa. O nosso canal explicando um pouco mais. Então, se você é novo por aqui, eu já quero te convidar a inscrever-se no nosso canal, deixar aí o seu joinha e ativar o sininho para que você seja notificado sempre que tiver um novo vídeo. A você que já está aqui, que já faz parte do nosso canal explicando um pouco mais, um super beijo. A minha gratidão. Então hoje nós iremos falar sobre parágrafo, mas o que é um parágrafo? De repente você já tem até ouvido falar nessa palavra, mas não consegue identificar, não sabe exatamente o que seria um parágrafo. Então vejamos a definição: parágrafo é a divisão de um texto escrito. Então já sei que eu tenho um texto grande, um texto escrito, onde vai haver o que? Divisão desse texto indicada pela mudança de linha. Então já sei que o parágrafo ele vai fazer a mudança de uma linha para outra, cuja função é mostrar que as frases aí contidas mantêm maior relação entre si do que com o restante do texto. Aqui está dizendo o quê? Que cada parágrafo, cada trecho desse texto, ele vai ter uma relação entre si. Então vamos entender na prática o que é um parágrafo. Então, como nós iremos identificar um parágrafo? Eu trouxe aqui é, uma folha onde eu simulei a folha do caderno, e aqui eu tenho a margem esquerda, né? Que fica do lado da sua mão esquerda, e desse lado aqui eu tenho a margenzinha direita, que é o lado da sua mão direita. Então, quando você começa a escrever na sua folha do caderno, você vai escrever sempre da esquerda para a direita. É isso? Então, como você vai identificar o parágrafo? Eu tenho aqui um texto, um pequeno texto, e a primeira linha do parágrafo, ela é iniciada um pouco afastada da margem esquerda. Então, eu tenho aqui, olha. Vou começar o meu texto aqui, ó. Maria estuda. Então, como é que eu fiz esse parágrafo? Eu dei um espaço entre a margem esquerda para começar a escrever a minha frase. Para iniciar o meu texto. Aqui você pode colocar dois dedinhos afastados da margem. Então, você tem a sua margem de início. Você coloca dois dedinhos e começa a escrever. Então, aqui você formou um parágrafo. Então vejamos. Maria estuda em uma boa escola e ama a disciplina de português. Ela sempre está disposta a ajudar os colegas que têm dúvidas. Sua professora diz: É isso aí, Maria. Os alunos batem palmas para Maria, pois eles a amam muito. Então, aqui, nesse texto, se você observar, eu tenho frases que eu começo aqui, ó, juntinho na linha. Então, aqui eu não tenho parágrafo. Mas aqui, quando eu tenho esse afastamento do lado da minha linha, da minha margem esquerda, aqui eu tenho um parágrafo. Então, vamos contar aqui nesse pequeno texto quantos parágrafos nós temos. Então, eu tenho aqui, ó, um. Vamos marcando. Eu tenho aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então, nesse pequeno texto, eu tenho cinco parágrafos. Aí você pode me perguntar assim, ué, mas aí é onde eu tenho esse travessão também é contado como um parágrafo? Sim. Por quê? Porque eu tenho aqui esse travessão. Eu tenho aqui ó, uma fala, a sua professora diz. Então toda vez que ocorre a abertura de um diálogo, né? uma conversa, a fala dos personagens, eu vou usar o quê? Um travessão. Só que se você observar, o travessão, ele fica na mesma altura, olha, do parágrafo. Então, como eu vou colocar o travessão? Mesma coisa, ó. Eu faço o meu ponto parágrafo aqui, ó, dei a distância, coloco o travessão e escrevo a frase normalmente. Então, aqui você também conta como parágrafo. Então, aqui nesse texto, Maria estuda em uma boa escola e ama a disciplina de português. Ela sempre está disposta a ajudar os colegas que têm dúvidas. Sua professora diz: É isso aí, Maria. Os alunos batem palmas para Maria, pois eles a amam muito. Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco parágrafos. Então, por exemplo, se você está em sala de aula e a sua professora pega esse mesmo texto e ela não vai dar para você escrito, ela vai falar. Ela vai ditar o texto para você escrever no caderno. Então ela começa. Parágrafo. Aí você coloca lá os dois dedinhos e escreve: Maria estuda em uma boa escola e ama a disciplina de português. Quando chegou aqui no português, a professora falou: ponto, parágrafo. Então você já sabe o quê? Que você vai colocar o pontinho aqui e vai fazer novamente um novo parágrafo. Agora, se a professora fala assim, um ponto continuativo, o que significa isso? Que não é necessário mais você fazer um parágrafo para a próxima frase. Você vai apenas colocar no cantinho da linha. Lembrando, muito importante, todo início de frase nós começamos com letra maiúscula. Tá bom? Não pode esquecer disso. Início de frase, letra maiúscula. Então vamos praticar? Eu trouxe aqui um outro textinho. Então vejamos. Meu dia começou como habitualmente. Acordei, troquei de roupa, tomei o café da manhã e fui trabalhar. Chegando ao trabalho, algo inesperado aconteceu. O escritório estava alagado. Todos os funcionários foram dispensados, porque não havia condições para que fizéssemos nosso trabalho. Voltei para casa e descansei o resto do dia. Então eu pergunto aí para você. Quantos parágrafos nós temos nesse textinho aqui, nesse pequeno texto? Três. Muito bem. Então eu tenho aqui, ó, um, dois, três. Como é que nós descobrimos esses parágrafos? Nós percebemos, olha, a distância aqui da margem esquerda, né? Iniciou aqui, ó, uma, duas, três vezes o parágrafo. Por quê? Três vezes está distante aqui da margem esquerda. O restante, olha, continua juntinho da linha, juntinho da margem. Percebam. Lembra no início do vídeo quando falamos da definição do parágrafo que cada parágrafo ele tem um conteúdo, né? Ele tem um assunto completo que nós passamos para um outro parágrafo quando vamos iniciar uma outra situação. Então é isso que acontece aqui. O meu dia começou como habitualmente. Acordei, troquei de roupa, tomei o café da manhã e fui trabalhar. Encerrei aqui o que? O primeiro parágrafo. O que que diz nesse primeiro parágrafo? Tudo que eu fiz a partir do momento que eu acordei. Não é isso? Aí encerrei com um pontinho aqui e comecei o segundo parágrafo, que diz: Chegando ao trabalho, algo inesperado aconteceu. O escritório estava alagado, todos os funcionários foram dispensados, porque não havia condições para que fizéssemos o nosso trabalho. Então, aqui já está se referindo ao quê? A parte do trabalho. O que aconteceu quando eu cheguei ao trabalho? Esse é o nosso segundo parágrafo. E o parágrafo aqui, terceiro, que vai fazer a finalização, diz que voltei para casa e descansei o resto do dia. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje sobre parágrafo. Espero ter ajudado. Se você é novo por aqui, eu te convido a inscrever-se, deixar o seu joinha, ativar o sininho para que seja notificado sempre que tiver um novo vídeo. Um super beijo. Tchau, tchau.